Boa noite, amigos. Uma vez mais estamos reunidos para o estudo do Evangelho, é, com as orientações que o Espiritismo, que a doutrina espírita nos traz. Eu convido todos neste momento para que façamos a prece de abertura, elevando nossos pensamentos a Deus, abrindo nossos corações, jogando ao Pai que nesse momento que nos reunimos, nos seja permitida a presença dos amigos espirituais, de maneira a recebermos não só as instruções que são trazidas pelos nossos palestrantes, mas também a orientação, a, intuação, a intuição espiritual, para que possamos fazer o melhor aproveito dos ensinamentos e aplicar na nossa vida. Que Jesus, nosso Mestre, esteja conosco, nos ampare nesse propósito. Bem, amigos, é, há exatos 15 dias estivemos iniciando as palestras desse ano de 2021. Recebemos o nosso grande companheiro, amigo César Moron, que deu início a. Ensinamento, a, a, as orientações sobre as parábolas de, de Jesus. O tema foi muito bem recebido pelos amigos internautas, por aqueles que nos acompanharam. O César, inclusive, deixou uma questão para que fosse pensada, que fosse procurada né, por todos nós. E, uma vez mais, então, nós temos aqui o César para dar continuidade a esse estudo, hoje abordando né, a primeira parábola desse estudo, que o César selecionou, que é a parábola do semeador. César, te as boas vindas e a palavra é sua. O nosso abraço a todos os amigos que nos acompanham através da rádio, da TV CA, que é pela internet. Que Jesus, o nosso mestre, continue em nossos corações. Nós estamos é, fazendo o estudo das parábolas de Jesus. E no nosso primeiro encontro, nós comentamos é, sobre Jesus. Relembramos que ele é o nosso modelo e o nosso guia. Os espíritos assim é, nos apontaram, que é o nosso modelo e o nosso guia de vida é Jesus. Também comentamos é, que Jesus utilizava de várias figuras de linguagem. Como as metáforas, para trazer os seus ensinamentos. Ele utilizou muito as parábolas para imortalizar os seus ensinos. A parábola, ela possibilita vários graus de entendimento, por isso, ela tem um grau de penetração maior, rompe a barreira do tempo. Então, nós fizemos as considerações a respeito eh, dos ensinamentos, da pedagogia, da metodologia. E hoje, então, nós vamos iniciar eh, com a parábola do semeador para que eh, a gente consiga aprender esses ensinamentos de Jesus. Como ele contava as suas parábolas, Jesus, utilizando sempre os acontecimentos do dia a dia, e através desses acontecimentos é que ele fazia essa ilustração do que ele nos passava. E não é diferente, então, ele falar do semeador, ele falar de semente e falar é, do solo. Essa palavra, parábola ela é muito importante, ela, inclusive, ela é chamada a parábola das parábolas, porque ela é uma das duas parábolas em que Jesus explica. Jesus comenta essa parábola, porque os discípulos não entendendo, a parte eles tiveram uma conversa com Jesus, e Jesus então comenta é, esta parábola é uma das duas parábolas que nós encontramos Jesus fazendo o comentário. Então, ela é fundamental para que a gente compreenda as outras parábolas. Ela é uma das quatro parábolas registrada em mais de dois evangelhos. Então, nós temos ela narrada em três é, evangelhos e ela é muito importante, então, para a nossa compreensão. É... Por que eu escolhi iniciar com a parábola do semeador? Porque ela nos traz esse ponto inicial para a compreensão da semente, do ensinamento do Pai, que é uma forma de atingir os vários solos. Então, nós vamos ver. Nessa parábola. Primeiro, Jesus abre um leque de novos conhecimentos. É, quando nós temos contato com novos conhecimentos no nosso dia a dia, qual é a nossa reação? Por exemplo, a primeira vez que eu Tive contato, que eu compreendi na época da mocidade o conteúdo do livro dos Espíritos. Nós ficamos maravilhados com a palavra de Deus, com aqueles ensinamentos, com a realidade espiritual. E nós tentamos levar às pessoas essa verdade. Você fica com vontade de passar para os outros estes ensinamentos. E aí, a gente leva, olha, tem a vida na espiritualidade, olha a reencarnação. Porém, nem sempre o nosso próximo entende essa colocação do que nós queremos passar. E isso, muitas vezes, acaba nos desanimando, porque nós estamos passando uma verdade, algo que vai mudar a vida da pessoa e a pessoa não entende muitas vezes você fala olha eu li o livro nosso lar veja ah é um romance né aí o um filme que narra ah se for assim até dá vontade de morrer passa rapidinho essa vontade de desencarnar mas a pessoa diz isso né olha se for tão, se morrer for tão bonito como está no livro é, seria bom e a pessoa muitas vezes acha que a gente é um fanático, virou um fanático religioso. Por que, que isso ocorre? Porque existem diferentes graus de evolução para o entendimento das pessoas. E quando Jesus nos traz essa parábola, ele vai encontrar, vai deparar justamente essa diversidade de graus, de evolução, de forma de pensar das pessoas. Desde a época de Jesus até nos dias de hoje. Então, nós continuamos, sim, com essa questão do ensinamento. E aí, alguém pode nos perguntar: mas afinal de contas, quem né, é o semeador dessa palavra? Né? Ela começa assim, a parábola. Aquele que semeia saiu a semear. Veja a parábola, ele não trata aqui de uma agronomia espiritual, né? Mas essa semeadura, ele já está nos referindo ao nosso livre-arbítrio, às nossas liberdades de escolha. Aquele que semeia, ele não falou assim, olha, um agricultor. Né, que alguém que trabalha com a semente, aquele que semeia, pode ser qualquer pessoa. Ele não precisa ter uma determinada especialidade. Como a nos dizer, você não precisa ser um religioso para semear. Você não precisa ter algum título. Ele diz, aquele que semeia. Então o semeador tem alegrias, tem decepções na sua semeadura, enfrenta fracassos, mas uma coisa o semeador ele é, ele é generoso. Ele não esconde a semente que é a palavra de Deus. Apesar do aparente fracasso diante de tantas rejeições, o sucesso da sua colheita está garantido, porque ele vai jogar a semente tem quatro tipos de solo e somente no último tipo de solo a semente vai vigorar com toda a sua força. Ou seja, 25% das sementes frutificarão, as demais ele está investindo, mas ele está lançando a semente. O, o semeador, todo. quem é o semeador então? O trabalho do semeador é colocar a semente no solo. Uma vez, se nós deixarmos ela no celeiro, ela não vai produzir nada. Se nós guardarmos para nós o nosso conhecimento, se nós não compartilharmos o conhecimento, nós não conseguiremos produzir, fazer com que ele produza, com que ele aumente. O semeador, então na parábola primeiramente é Jesus e depois os seus seguidores ah, falam... isso que eu ia te perguntar inclusive porque a, a parábola ela parece assim a princípio nos deixar muito claro que é, Jesus é o semeador. E, e, no entanto, como você disse que cada um né, que, que prega, que leva a palavra, que leva o ensinamento, ele também estaria semeando, eu ia te perguntar isso, se hoje não seríamos todos semeadores, claro, guardando as proporções em relação a a, a, a talvez entender o tipo de solo onde a semente é lançada, né? porque o entendimento de Jesus a respeito disso me parece que era perfeito,? Né? E, e talvez assim ele seja o semeador ideal, mas nós seríamos semeadores também, não? É, você veja que o semeador ele não se preocupa é, com o tipo de solo, ele vai semeando. Mas ele está preparado para a reação dos diversos tipos de solo. Ele sabe que existe pelo menos esses quatro tipos de solo. Então, a palavra que o semador vai lançar vai ter momentos que ele não vai surtir nenhum efeito. Então, ele não pode se ofender, ele não pode ficar magoado, ele tem que entender que todos estão dentro desse processo de crescimento. Então, na parábola, sim, Jesus é o grande semeador, mas ele já diz: aquele que semeia é toda a pessoa que está disseminando a palavra de Deus. Então, no Centro Espírita, ele é o dirigente, é o expositor, também são os alunos, os participantes das atividades, o evangelizador, aquele que evangeliza, pois todos nós uma certa forma, estamos semeando esta semente do bem. Nem todos os que pregam a palavra, no entanto, fazem de tal como ela é na sua simplicidade, né? Porque nós temos diferentes tipos de semeadores. Jesus tinha a sua perfeição, mas nós estamos em crescimento no nosso aprendizado evolutivo. Então, cada um vai semeando segundo ele tem os seus conhecimentos. Então, nós vemos semeadores fazendo estudo, fazendo palestras, isso nós falamos em todas as religiões, não estamos aqui falando somente de Espiritismo. Então, o semeador, ele reveste de muitos mistérios, dogmas, falam difícil na sua retórica. E as pessoas não entendem aquela palavra ou ficam com medo de tanto mistério? Quem já viu alguém falar num, numa casa espírita, numa palestra espírita? Olha, vocês nem fazem ideia do que é umbral. Se vocês soubessem o que é umbral, e está cheio de espírita no umbral. Pronto! Que semeadura é esta? Que medo que você acaba passando? Para as pessoas, e a palavra de Deus nos liberta, não nos prende. Nós vemos também, em termos de planeta Terra, o mercenário que semeia, não é o semeador que semeia, é o mercenário. Porque eles fazem um comércio com a palavra de Deus. É um toma-lá da cá, é uma troca. Isto é uma semeadura, mas não é aquela semente da parábola do semeador. A semente do bem é a semente que cada um está tentando passar dentro do seu grau evolutivo. E muitas vezes está se utilizando desses recursos para explorar os seus semelhantes, para dominar os seus semelhantes. Então, nesses casos, essas pessoas não dissipam as trevas, mas aumentam-as. O céu, não abrando os corações, mas endurece cada vez mais pela revolta que provoca. Quer dizer que nesses casos, não somente nós vamos encontrar a diferença dos solos, mas a semente também que está sendo semeada é diferente também. As sementes não são iguais. Todos nós somos semeadores. A semente divina é uma só. A mesma semente Jesus joga nos quatro tipos de solo. Mas ele é o semeador perfeito. Nós ainda estamos caminhando para chegar lá. Então, como semeador, cada pessoa semeia através do seu exemplo. Nós semeamos pelo nosso exemplo. Tanto é que nós iniciamos falando, qual é o nosso modelo e guia? É Jesus. Nós não falamos que o nosso modelo e guia é o presidente do Centro Espírita, que é Chico Xavier, que é uma outra figura importante do movimento espírita. Mas o nosso exemplo é Jesus. Então, pelo nosso exemplo, nós estamos semeando. Pelas nossas atitudes, nós semeamos. Pelas nossas palavras nós semeamos e se semeamos o bem nós somos os semeadores da palavra de Deus porque nós poderemos semear o mal Jesus já disse a semeador é livre mas a colheita é obrigatória por isso que ele nos mostra a parábola do semeador neste caso o problema não está na semente o problema está na no, no, no semeador que ele deturpa ele utiliza a palavra de Deus para benefício é, próprio né dos seus interesses que não os interesses divinos a semente nós estamos falando tanto da semente né é, a semente não muda e aí nós vemos várias forças nessa parábola contrárias, tentando abafar o poder de vida da semente. Vem os pássaros e come, vem o um terreno pedregoso endurecido, vem os espíritos, os espinhos, melhor dizendo, cai entre os espinhos e abafa a semente. Mas Jesus, como experiente lavrador, sabe que nada se perde. Um dia vai frutificar. Então, a semente é a palavra de Deus. A semente é a lei do amor que abrange tanto a religião, a ciência, a filosofia, a moral, os profetas. Então, a palavra de Deus está em todos esses meios. Tem pessoas que pensam que a palavra de Deus está só na religião. Não. E o que é essa palavra de Deus? Se nós fôssemos perguntar o que Deus espera de nós, Jesus fez um resumo, né, é, dos mandamentos: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Ou seja, é o amor. Vamos desenvolver o amor na nossa vida. É esta a semente. Então a palavra de Deus é o amor, é a caridade, tudo isso que nós precisamos desenvolver. Portanto, é uma, um germe né, daquela semente que ela é semeada por toda a parte. Se ela não tem eficácia, se ela não nasce em todos os terrenos de forma igual, porque nós sabemos, e os espíritos já vieram nos dizer, que temos reencarnado na Terra espíritos, uns mais adiantados, outros mais atrasados, uns propensos à caridade, outros à liberalidade, outros se preocupam mais com fraternidade, outros são propensos mais ao, ao mal, ao egoísmo, ao orgulho. Então, nós temos, nesses 7,5 bilhões de habitantes do nosso planeta, aproximadamente, os mais variados estágios evolutivos. É por isso que as sementes são é, cultivadas de forma diferente, elas germinam de forma diferente, porque as pessoas estão em graus evolutivos diferentes. E os seus ensinos, então, a palavra de Deus, são distribuídos pelo mundo afora, principalmente pelas re, é, religiões e na vivência também espírita, nós vamos ver que essa semente é a proposta de reforma íntima que o Espiritismo nos traz. Reconhece-se o verdadeiro espírita pelas suas transformações morais, pelo esforço que emprega para dominar as suas más tendências. É a semente que está dentro de nós, que nós temos que cultivar, né? Que nós temos que dominar essas nossas más tendências nas nossas várias reencarnações, para que a gente possa conseguir crescer e as parábolas e os ensinamentos de Jesus nos livram de muito sofrimento, porque Jesus está dando o caminho se nós seguirmos este caminho, nós evitaremos muitas quedas. O César, essas diferenças que você citou agora há pouco, de 7 bilhões e meio hum. aproximadamente de pessoas encarnadas no planeta, outros tantos desencarnados, que nós sabemos, né, e que trazem aí suas diferenças intelectuais, morais e assim por diante. Esses seriam os solos diferentes é, que Jesus se refere à parábola, daí essa dificuldade da mesma semente, a semente perfeita, com o semeador perfeito, germinarem em tempos e de forma diferente? É, nós vamos ver que o solo, a mesma semente que, que foi plantada em cada solo ela sai um resultado diferente. Aí nós vamos ver que a palavra de Deus, ela cai nos nossos corações. Então, o tipo de solo são os tipos de corações que nós temos das pessoas. E nós não podemos esquecer, nós temos em estágios evolutivos diferentes. Segundo os espíritos, nós estamos reencarnados no mundo de provas e expiações. De espíritos ainda atrasados, nós estamos aprendendo a entender as nossas emoções. Nós estamos aprendendo a trabalhar o nosso orgulho, a nossa vaidade, o egoísmo. Estamos treinando, desenvolvendo a fraternidade. São os solos. Então não, não podemos fazer assim, é certo ou errado. É, são diferentes as idades dos espíritos que estão neste planeta aqui, então estão passando pelo seu processo evolutivo. Alguns ainda não aprenderam a importância da espiritualidade, não passaram por experiências que fizeram brotar nos seus corações, em seus espíritos, essa ligação com o que é espiritual. Nós estamos muito próximo do terra-terra, do que é material. Então tudo que nos fala o sentido nos atrai mais. Falar que nós vamos fazer meditação, uma oração, falar que nós temos uma vida eterna, que somos espíritos imortais, para muitas pessoas não tem fundamento. A pessoa não consegue compreender, porque ela vê o que é material, é o solo. Então por isso que vem a semente não que a semente está defeituosa, mas aquele solo ainda não está preparado. Mas um dia este solo vai fazer as semente germinarem. Ele precisa ser trabalhado. E como que se trabalha, né? A charrua, né? A enxada, o arado vai passar. Das nossas provas, das nossas dificuldades, dos nossos aprendizados. Então aí nós verificamos que o solo Faz toda a diferença. Então, na... é, ah. nós poderíamos, é, a princípio, dizer que as dores, os sofrimentos, as angústias, ah, os, assim, os remorsos, se bem trabalhados, se bem refletidos, é, promovem uma mudança no nosso comportamento, no nosso pensamento, no nosso modo de agir, que transforma, é, figurativamente, esse solo improdutivo num solo fértil, um solo propenso à germinação dessa semente perfeita. Eu, eu, seria isso? Exatamente. Você veja, não é muitas vezes o momento que nós estamos passando uma praga de Deus, por exemplo, essa pandemia da Covid. Mas o, o lado bom, vamos dizer assim, da Covid, já que nós estamos passando por essa pandemia, está trazendo reflexão nas pessoas. As pessoas estão pensando em termos de vida. Ainda vi ontem na televisão a pessoa que não teve como se despedir do seu familiar. E ele fala, parece que ele não morreu. Então, não é, ele pode dessa dor, já que ele está passando por essa dor, por esta prova, porque não precisa ser uma expiação, ele está passando por esta prova, então ele pode crescer, porque a semente Jesus jogou naquele solo. Ela só não conseguiu germinar. A hora que o solo encontrar condições, ela brota. Quando tiver umidade, luz, e de repente vem a umidade de uma, de uma aprovação de uma pandemia, a luz de um ensinamento. Um determinado momento vai fazer brotar naquele coração é, o conhecimento, a semente, para olha, realmente nós somos seres imortais. Veja essa pandemia, ninguém está morrendo nessa pandemia, né? Nós estamos retornando à parte à pátria espiritual. Então sim nós podemos aprender com as provas e aprendemos. Isso esse é o sentido da evolução. Nós ainda vamos trabalhar mais o nosso orgulho, a nossa vaidade. Não precisa ser pela dor. Nós podemos trabalhar sem a dor, mas nós precisamos crescer. Por isso que a parábola, cada vez que a gente vai fazendo uma leitura, a gente vai aprendendo novos horizontes. E começa a parábola Jesus falando o seguinte: "Enquanto semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho, e vindo os passos do céu, a Comeram. O que, que seria essa semente que cai à beira do caminho? Lembrando esses ensinamentos que, saem a, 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 que caem à beira do caminho. Tem o um evangelista que fala: e foram pisados, as pessoas pisaram na semente. À beira do caminho é aquilo que está fora do caminho não está nem caminhando, está ao lado. E antes mesmo que essa semente nasça, olha o significado. Elas já são comidas pelas aves, são pisadas pelas pessoas. Então, são pessoas que não, é que não entenderam as palavras de Jesus ou as palavras de Deus. Elas nem assimilaram. Elas receberam, ouviram aquela a, a palavra, mas estão pensamento voltado todo para a vida material. E tudo aquilo que se relaciona a Deus, a espiritualidade, tem um certo desprezo. Ela não se interessa. Caiu a beira do caminho? É quando nós, por nós passam todas as ideias grandiosas, agentes importantes que estão com, caminhando conosco na vida, mas nós não gravamos nada disso. Nós não tiramos o proveito. Então nós estamos à beira do caminho, não estamos aproveitando esses ensinamentos, não estamos aproveitando no sentido de crescermos. Pode ser que as pessoas passem, tenha a pessoa que passa por uma pandemia e fique só resmungando e não consiga tirar um proveito no sentido de crescer. É uma oportunidade que a vida está nos dando essa vivência. Então não podemos ser à beira do caminho desprezar todos esses ensinamentos. O César e no Centro Espírita nós temos a beira do caminho. Olha, eu ia falar infelizmente nós temos, mas não é infelizmente é do crescimento da vida. Em todos os lugares nós temos a beira do caminho e às vezes nós temos atitudes na nossa vida de beira do caminho. Porque a primeira fala, ah, beira de caminho são os outros. Mas vamos trazer para nós essa parábola. Quando é que eu tenho uma atitude de beira de caminho? Então, no centro espírita, são aqueles aprendizes, né, uma grande maioria, que recebem os ensinamentos, que estão sendo chamados para a realidade espiritual. Porém, não são escolhidos, não são escolhidos vamos dizer assim, não ficam, porque estão... Como crianças sonolentas, né? influenciadas pelo mundo exterior, né? são duro, impermeável. Eles não deixam que aquela palavra, que aquele sentimento toque o seu coração e faça uma mudança. Eles não têm uma mente aberta, não são receptivos para permitir que a palavra de Deus os transforme. São pessoas que vêm ao centro espírita para receber benefício, quer um passe, quer receber algo. Tem pouco interesse pelas palestras e pelas orientações. São aqueles que ficam abrindo, fechando as bocas, fecham os olhos, acham que estão em mediunidade de desdobramentos. Alguns falam assim: nossa, é só chegar no centro espírita que os obsessores me atacam, me fazem dormir para mim não aprender nada. Conversa, não vamos jogar a culpa nos obsessores. São os beiras de caminho, não deixa a mensagem chegar. Então chega lá, é chato o inocente espírito. Dá sono, porque ele não permite que aquele conhecimento chegue até o seu coração. São pessoas que vêm na casa espírita e têm pouco aproveitamento. E aí, na parábola, Jesus fala, ó, oh, aí vem as aves... Né, pode dizer, os maus espíritos, que aproveitam as más tendências nossas para atormentá-los. Então, vem um, um espírito que pode querer nos obsidiar, ah, não vai não, não vai. como nós não retemos o conhecimento, eles nos fazem mudar de ideia. Não vai hoje na reunião, não. Não vai na reunião mediúnica. Então, as aves também são comparadas às nossas más tendências. Ah, eu não vou hoje, estou com uma preguiça. Hoje está chover, não precisa nem de obsessor, né? Ah, são, são as aves, então as aves das nossas imperfeições levam essa pouca semente que poderia é, brotar em nossos corações. Aí continua Jesus na palavra: outra parte das sementes caiu nos lugares pedregosos, onde não havia muita terra, e logo nasceu. Porque a terra onde estava não tinha profundidade, mas o sol, tendo-se e em seguida, a queimou, e como não tinha raízes, secou. Olha a beleza das parábolas de Jesus. Quanta coisa ele diz né, em quatro linhas. A semente cai sobre a pedra. É quando nós estamos com o nosso coração ainda endurecido, como pedras impenetráveis às novas ideias aos conhecimentos, isto é, quando nós estamos abertos a conhecer as novas experiências, que pode quebrar a nossa rotina. Então, nós ouvimos a palavra, recebemos com alegria as palavras de Jesus, mas não estamos dispostos a modificar a nossa rotina. Não estamos dispostos a enfrentar dissabores. Então, nós fechamos, né? é o coração endurecido. Nós recebemos a proposta de mudança, porque a proposta de Jesus é uma proposta de mudança, mudança de vida. Tanto é que até o tempo mudou antes de Cristo e depois de Cristo. Mas, quando cai na, na pedra, nós não permitimos. Que se opere a modificação no nosso íntimo e ligamos as nossas defesas, nos tornamos refratários. Poxa, e se nós temos então a beira do caminho no centro espírita, provavelmente nós temos pedra também no centro espírita, mas não aquela pedra que Jesus falou classificando Pedro, aquela pedra que dá o suporte para a rocha. À igreja, a rocha. Né? É. é isso? Estou é, lembrando do poeta. No meio do caminho tem uma pedra. Tem uma pedra no meio do caminho. No centro espírita. E no campo de trabalho que abraçamos, é a condição que se encontram os servidores. Aqueles que aceitam os ensinamentos de Jesus aceitam Kardec, mas com parcialidade, com condicionamento. Isto é, nós escolhemos aquilo que nos convém. Ah, tem a palestra? Quem é que vai fazer a palestra hoje? Você não vai ouvir a palestra, você quer ver quem é que vai fazer a palestra. Ah, tem um curso? Quem é que vai dar o curso? Quem é o monitor do Oeste? Então, nós condicionamos a nossa adesão aos ensinamentos. né? E aí nós sabemos que aí resultam os melindres, as decepções, as divergências pessoais com os companheiros. E aí acabamos nos desistindo das atividades. As sementes que caem, então, nas pedras, nascem logo devido à pouca profundidade da terra. São as pessoas que vêm na casa Espírito conhecem o espírito e nossa, que coisa linda, que coisa maravilhosa. E vem a semana inteira no começo, segunda, terça, quarta, quarta quinta e sexta no centro. Tem uma mudança de conduta instantânea. Não, agora eu sou outra pessoa. São até radicais. Não, não como mais carne. Nada contra que não come, mas é uma mudança radical. Não é uma mudança através da compreensão. Então, tudo na vida dele passa a ser voltado a Deus. Isto também nós temos em todas as religiões. Na verdade, a semente que cai na pedra retrata aqueles que creram, mas não compreenderam os ensinos espirituais. Creram e Acha que estão isentos das dificuldades. Estou com o Cristo. Nada vai me acontecer de ruim. E aí vem o sol. O sol da parábola. Que são as provas. Que são as expiações na nossa vida. Aí vem a doença... Vem o sol do desemprego, o sol da morte de um familiar, vem o Covid, vem os desafios da vida, vem o sol abrasador dos nossos preconceitos, das nossas discriminações. E aí, como nós crescemos, a plantinha cresceu, mas não tinha profundidade, não tinha raiz, como nós aprendemos só o espiritismo? Por algumas palestras, lemos algumas páginas da Bíblia, nós não temos raízes para suportar este sol. A doença nos pega e fala assim: nossa, mas eu sou um filho de Deus, por que, que eu estou sofrendo? Eu não saio da casa espírita, eu não saio da igreja, por que, que eu estou sendo penalizado? Achando que nós seríamos isentos de sofrimento se aceitássemos Jesus? Quando na realidade, o conhecimento, a palavra de Deus. Traz uma energia nova para nós superarmos as nossas dificuldades. E não tira a provação, da dificuldade da nossa vida. Então, o que acontece? A pessoa abandona tudo porque não tinha base. E ainda chega ao cúmulo algumas pessoas de falarem: Deus me abandonou. Então, aí nós temos. Que ver é a semente que caiu na pedra, enquanto não tinha dificuldade, brotou bonito. Eu vou estudar, eu vou assistir a palestra do Santo Espírita, eu vou fazer o EG, mas a hora que vem a dificuldade do relacionamento, a hora que vem a dificuldade do aprendizado, a hora que vem a dificuldade de você precisar doar algumas horas do seu estudo, aí o sol queima. São os tempos difíceis. A nossa vida nunca é feita só de coisas boas. Tem coisas boas, coisas ruins. É para o nosso aprendizado. E isso de uma forma constante. Então, em, termos, em tempos fáceis, toda planta é bonita, toda planta brota. Mas basta vir uma pequena temporada de seca, basta vir um vento mais forte. Esta planta que caiu na pedra murcha e morre. Ou Tempos seja... difíceis virão, e somente aqueles que tiverem desenvolvido suas raízes é que sobreviverão. Pois não? É, é de se esperar, então, que se nós temos a beira do caminho e temos pedra, que tenhamos também, e eu, aí eu estou falando não só assim, de maneira geral, mas no próprio centro espírita, que nós tenhamos espinho e terra boa também, não é? É. E aí? Meu, como nós temos espinhos. <laughs> Ele diz: "A outra parte caiu nos espinheiros, e os espinhos vindo a crescer e sufocar." Olha que interessante, a beira do caminho, a planta nem consegue nascer. Na pedra ela já brota. No espinheiro ela cresce mais, ela se desenvolve mais. Mas junto com a planta tem o espinheiro não combateu se os espinhos o espinheiro então tem os dois juntos tem a planta boa e os espinhos são aqueles que ouvem as palavras mas os cuidados desse mundo as ilusões coisas materiais esses interesses são os espinhos que vão crescendo nosso orgulho nossa vaidade nosso egoísmo e acabam sufocando as nossas boas intenções a parte que caiu entre os espinhos leva aqueles que até escutam, que entendem a palavra de Deus, mas as suas preocupações excessivas com o trabalho material acaba fazendo esse sufocamento. E aí nós escutamos, eu não tenho tempo, eu preciso, mas a pessoa está cheia de boa intenção, mas o espinho abafa caiu no meio dos espinhos, então é quando nós também permanecemos invigilantes, permitindo que as nossas imperfeições e as imperfeições dos outros sufoquem o crescimento de todas as verdades que estamos aprendendo. Né? É, e esses espinhos vêm vem e matam. Nós vemos pessoas "Ai, ah, não vou no centro espírita, ah, meu marido não gosta. É o espinho, Tá lá. Você não vai porque você mais não quer. Ah, minha mulher não gosta, eu não vou, pronto. Ela deixou que esse espinho crescesse. É uma dificuldade nossa que nós teríamos que resolver. Nós temos que ter firmeza e jamais por causa de uma, de um, de uma fala de um terceiro você deixa de fazer de ter uma conquista espiritual. Na vivência social é que nós estamos sofrendo todos os testes. Nós vamos ser uma luz do mundo, mas nós temos que exercitar a nossa transformação. Através das pequenas provas muitas vezes que passam na nossa vida, nós transformamos em grandes espinhos. Nossa, aconteceu isso, aconteceu aquilo, e às vezes é um compromisso que nós já tínhamos estabelecido na espiritualidade. Então nós temos que estar sempre atento para as ervas daninha. E isso em todo solo ela aparece. Nós temos que estar atento como um bom semeador, porque a erva daninha disputa água, luz e sol. Ou seja, a erva daninha, ó, oh, vem aqui, não vai no centro espírita. Você tem um, um horário só, você vai aonde? Você vai ficar em casa fazendo nada ou vai num, numa casa de oração? Você vai dedicar a leitura de um livro ou você vai fazer outra coisa? É a erva daninha que compete o seu tempo, e você tem que escolher qual dos dois você vai fazer. Você vai ler o livro ou você vai fazer uma outra coisa? É o livre-arbítrio, é a decisão de cada um de nós diante das situações. E por fim, outra parte da semente cai em terra boa, deu frutos e rendendo grãos, 100 por um, 60 e outros 30. Então, a que cai na terra boa é a, quando vem o ensinamento, as pessoas compreendem e com satisfação, com alegria, a pessoa se dedica a este trabalho, ao trabalho de desenvolver as sementes do Criador em seus corações. Então, é a pessoa que realmente vai, se dedica, é, compreende. Não é santo, não. Se esforça para melhorar, para hoje ser melhor do que ontem, para procurar ajudar as pessoas, conservando a boa vontade, se mantendo aberto para as mudanças, tendo coragem e disposição para remover os obstáculos que a vida coloca no dia a dia da nossa vida. A boa vontade elimina o medo, afasta sentimentos defensivos, é a semente que cai na terra boa. E olha que Jesus fala: mesmo caindo na terra boa, elas produzem de forma igual? Não. Olha que magnífico o ensino de Jesus. Menos todos aqueles aceitando, vivendo o ensinamento de Jesus, um vai render 30%, outro 60%, outro 100%. Dobra! Um milho dá uma espiga de 100, 200 grãos. Olha que bonito. Isso quer dizer que cada um, dentro do seu grau evolutivo, dentro da sua condição, já usufrui do conhecimento da espiritualidade, do conhecimento de Deus. Quem conhecer mais, vai receber mais. Mas quem ainda tiver o menos, vai receber. O importante é receber. Olha que interessante essa... Colocação. Alguém pode perguntar assim, mas por que o semeador, em vez de lançar a semente, já não lança uma planta maior, né? Pois, lança já uma planta já pega, né? Porque nós queremos cortar caminho, né? Em vez o um trabalho, o risco da planta morrer pelo sol, não lança já uma planta pega. Na realidade. A semente não é a árvore. Para chegar na árvore, na planta, nós teremos que cultivar. Então, o semeador nos dá a semente do amor, nos dá a semente da bondade, nos dá a semente da caridade, nos traz a semente da fraternidade, do perdão. Mas o esforço de cultivá-la é de cada um de nós através da vida da vida que Deus dá a cada um de nós. Esse é o grande desafio da vida: é desenvolver essas sementes. Enquanto nós não deixarmos germinar essa semente, estaremos sofrendo, estaremos perdidos no mundo. Com a semente divina, nós temos a bússola de Deus mostrando o caminho da felicidade, o caminho do crescimento da nossa realidade espiritual. Então é importante este nosso alerta, né? Que mesmo aqueles que estão caminhando na semente do bem, que estão trabalhando em Jesus, no solo fértil, nós teremos produção, crescimento diferente. Então, nós chegar na casa espírita, nossa, você só vai um dia ou falou, você vai a semana inteira cada um tem o seu coração tocado de uma forma então nós temos que respeitar e Jesus termina falando assim quem tiver ouvido de ouvir ou seja condição de entender que assim eu faço quem tiver ouvido de ouvir ou outro simbolismo né olha o que está dito nessa palavra quem já tem essa condição de entender que faça já tire proveito Faça a sua semente começar a germinar mais rapidamente no solo do seu coração. É isso que Jesus está falando. Ele já está falando: tem gente que vai ouvir essa palavra, a parábola, e não vai compreender. Vai relacionar com uma plantação e não vai conseguir chegar nesse nível de interpretação ainda. Por isso que Jesus termina falando. Quem tiver ouvido de ouvir, ou seja, condição de entender, que assim. Ou faz. César, e é, é, é particularmente gratificante e, e espetacular quando nós estudamos as parábolas, uma parábola igual a essa do semeador. É, eu digo particularmente, é, inclusive no meu caso, é sempre a, a visão principal, é de que nós somos o solo e é possível tornar esse solo melhor para receber a, a semente e sempre colocando o Jesus como semeador, como é o semeador perfeito da semente perfeita. Mas o, o, o entendimento de que todos nós somos semeadores também, além de nos colocar na minha opinião, como o solo que pode ser melhorado, e aí tem uma expressão muito interessante de Jesus, quando ele fala que aquele que assim, é o sal que não tem o préstimo, nem para a terra boa e nem para o monturo, deve ser lançado fora. E então, nós podemos ser a terra boa, mas do monturo podemos tirar grande proveito também. Né? Então, eu vejo que das dores, sofrimentos, nós podemos, aos poucos, ir moldando o sentimento, o coração, e nos tornando a terra boa para a semente. Mas veja, é, a percepção que tive nesse momento aqui de, da sua explanação e, de, e que você discute com todos nós, sendo semeador, Interpretar o irmão como esse solo que também passa por alterações, que também está se tornando melhor, é, é, é particularmente de responsabilidade do semeador. E eu você estava falando, e eu vejo, por exemplo, que no atendimento fraterno, nas casas espíritas, o atendente tem essa visão. Ele vê toda aquela, aquelas mazelas, aquela, aquelas angústias, aquele sofrimento da pessoa que procurou atendimento fraterno, como algo que está construindo o seu solo fértil,? Né? E, então, é, é, essa, essa a proposta, a expressão de Jesus, né? ouça quem tem ouvidos para ouvir, veja quem tem olhos para ver, parece que vai ficando cada vez mais ampliado quando nós estudamos. É, não é dessa maneira você no, no nosso primeiro encontro falou que as, as parábolas são ensinamentos eternos atemporais e nós vamos percebendo isso mesmo ao longo do tempo ao longo dos estudos é? é interessante notar que ele fala que o semeador ele não joga a semente ele diz: o semeador saiu a semear. Semear não é jogar semente. O semeador tem que se preocupar também com o solo. Oh, vou jogar no melhor lugar, vou ver se aqui não vai ter é, uma, uma corrida d'água que vai levar a semente embora. Mesmo sendo pedregoso, ele tem que procurar semear no melhor lugar do solo pedregoso. Tá cheio de espinho. A obrigação do semeador é tentar jogar entre o espinho um lugar mais acessível. Se nós traduzirmos isso pelos ensinamentos, você não pode chegar numa casa espírita, numa igreja, em algum lugar, e falar, ó, oh, tá aqui, joga a Bíblia no, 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 no colo da pessoa, fala, leia. A pessoa não vai entender. É jogar a semente em cima da pedra. Você tem que falar, olha, olha essa passagem aqui, olha, leia. Na semana que vem nós vamos comentar, você vê, você está preparando o solo. É o que você acabou de falar, a pessoa está refratária, mas vamos tentar ajudar a fofar esse solo. Porque não precisa vir só o arado da dor para transformar, o arado do amor também faz a transformação. Então, quando você faz um, um EG, um estudo é, do livro dos Médios, esse mesmo estudo da parábola, nós estamos mostrando às pessoas que podemos mudar sem a necessidade da dor. Nós estamos mostrando, abrindo o caminho, preparando o solo. Olha, olha, tem vários tipos de solo. Você quer ser esse solo? Você quer permanecer nesse solo? Você não quer começar a fofar o, o solo do seu coração? Mudar um pouquinho? Essa é a proposta da palavra do semeador. né? É, semear, então, é, pegar com carinho o solo. Mas a decisão de frutificar ou não é do solo, é do coração da pessoa, é o livre-arbítrio nós não conseguimos evoluir por ninguém. A pessoa tem que querer se modificar. o solo tem que querer aceitar novos ensinamentos. Essa é a grande mensagem da parábola. eu concordo com você que nós estamos diante de solo e nós temos atitudes de solo espinheiro, de solos pedregosos e de solos bons também. e muitas vezes nós ficamos à beira de caminho, porque nós estamos caminhando na evolução. Nós não somos só um tipo de solo. Tem uma beiradinha, nosso solo já está mais né, é, adubado, mas a outra não. Aí eu estudo o mundo. Ah, não, não. Eu, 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 trabalhar com pessoal carente não é comigo, eu não gosto. Não, isso aqui nós não somos tocados de formas iguais. Então quando a gente fala assim, ó, ah, eu sou isso, eu sou aquilo, não, nós somos todos esses tipos de terrenos. Os quatro tipos de terreno nós temos nos nossos corações. A pergunta é: qual é que está predominando? Qual é que está indo mais à frente? Né? Maravilha, né, César? É, é muito bom esse ensinamento. Hum. César, nós estamos chegando ao, ao final do encontro, infelizmente, porque eu acredito é. que a gente teria muita coisa ainda para falar. Os, os amigos estão nos cobrando é, de. Quais foram as últimas palavras de Jesus? Parece que você ficou de dar algumas orientações a respeito de como encontrar, né? Algumas pessoas colocando para gente aí as últimas palavras de Jesus na cruz. E você deixou bem claro que não é isso, que depois disso ainda Jesus esteve com os apóstolos. 40 dias. 40 dias. E ele falou muito mais coisas. Né? Então é. as pessoas estão querendo saber como encontrar. Eu deixo para você, se você for passar essas orientações, né, que você passaria suas considerações finais, se ainda tiver algo que possa ser acrescentado, e o que vamos esperar. Daqui a duas semanas, mais ou menos, quando você retorna para continuar falando das parábolas. Né? Bem, nós vamos fazer o seguinte: é, vamos deixar mais alguns dias de suspenso, mas nós colocaremos né, no próprio site da palestra do SEAC. Aonde se encontram as últimas palavras de Jesus. Então, vamos dar mais alguns dias para que quem não pesquisou, pesquise, faça essa ação para vocês descobrirem, né? pergunte a outras pessoas, pode até perguntar para pessoas de outras religiões, não tem problema nenhum. Tá? É esse exercício, essa ação de procurar que vai valorizar este conhecimento. Seria muito fácil, vai em tal lugar e acha. Não, vamos nos esforçar né, para mostrar que nós achamos importante a gente conhecer estas palavras. É, daremos sequência às parábolas, convidem outras pessoas que vocês conhecem que gostariam de ter esse conhecimento, gostariam de ter a oportunidade de conhecer os ensinamentos de Jesus de uma maneira mais simples, mais direta. Que nós. Continuaremos né, no nosso próximo encontro. Eu encerraria o encontro de hoje falando que, em nossas vidas, diante das dificuldades, ainda agimos com o coração como a beira do caminho, como pedregulho, como espinheiro ou como terra boa. Quando tememos a morte, Esquecendo que somos espíritos imortais, agimos com indiferença ao que já aprendemos. Agimos como a beira do caminho. Quando deixamos sempre para amanhã os estudos dos ensinamentos de Jesus, agimos como terreno cheio de pedras. Quando desistimos de nossos sonhos, deixamos que os espinheiros tomem conta dos nossos corações. A conclusão desta parábola, eu deixo para cada um escrever. Que espécie de solo e semeador estou sendo? Até o nosso próximo encontro, que continuaremos misturando as palavras de Jesus. Um forte abraço e boa semeadura, a começar pelos nossos corações. Muito obrigado. Obrigado, César mas essa, essa noite conosco. É, aqueles que, é, que é, despertaram interesse pelo tema, pelas parábolas, também podem procurar o Evangelho segundo o Espiritismo é, no capítulo 17. Provavelmente vão encontrar ali muitas orientações, inclusive a instrução dos espíritos a respeito do tema, que é muito interessante. É, chegando então a esse final, eu convido todos é, para que pensamentos elevados ao Criador agradeçamos por mais esse momento. Obrigado, Pai, por mais essa oportunidade de estudo, de aprendizado que nos foi é, proporcionado nessa noite que todos nós possamos refletir a respeito dos ensinamentos muito importantes e transformemos a nossa vida para que a nossa caminhada Seja com passos firmes, com boa vontade e com interesse é, sincero da mudança. A Jesus, nosso Mestre, obrigado por ter nos amparado mais, uma vez mais e nos abençoe sempre nessa nossa caminhada, nesse nosso propósito. Que assim seja.